paz na consciência. Compete a todos nós testar e compreender a nossa tarefa no lugar a que estamos sendo chamados. Trabalhar com honestidade, trabalhar por amor, perdoar com sinceridade, compreender servindo, confraternizar alimentando a fé, alegrar-se com coisas úteis, amar sem procurar exigir. A paz de consciência depende da maturidade da alma que o tempo pode conferir. Deus é a força de onde verte toda a vida, em se fazendo a luz, fonte de todos os dons que aclaram e que nos fazem felizes. Sheila e José Grosso, por João Nunes Maia, páginas esparsas.